Ei, som. Boa noite, Santana do Livramento. Boa noite, Rio Grande do Sul. Entre taquaras, cestos e balaios, a minha cidade surgiu. Cidade essa marcada pela presença do povo caigangue. Eu venho dos campos de cima da serra, do nordeste do estado, da região das Araucárias. Venho da pequena cidade de Cacique Doble, cidade dos índios coroados. Meu nome é Ana Laura Choncri Ferreira Doble e trago em meu coração a minha entidade mãe, o CTG Rincão dos Coroados. E represento com muito orgulho, na condição de primeira prenda mirim, a 29ª região tradicionalista. Eu tenho muito orgulho de dizer que sou descendente indígena. Sou de origem caigangue e trago em meu peito a força, a coragem e principalmente o amor e o respeito aos mais velhos. Características essas que herdei dos meus antepassados indígenas. E como diz os versos de João Batista de Oliveira Gomes na poesia Prenda Gaúcha: simplesmente sou uma prenda, bem jovem ainda estou. Alguém já me perguntou por que amo tanto este pago? É uma herança que trago e que herdei do meu avô. E sendo uma prenda gaúcha de uma nova geração, eu tenho orgulho deste chão, desta terra onde nasci, pois desde pequena aprendi a cultuar a tradição. Por isso, pouco me importa que se alguém de mim ache graça, onde é fogo, há fumaça. Mas eu não temo perigo, se eu tiver que brigar, brigo para defender a minha raça. E hoje estou aqui para mostrar como o tradicionalismo está presente em minha vida, pois foi através dele que aprendi a amar e respeitar a cultura de minha terra. Cultura essa que não alimenta preconceito nem discriminação, onde a união de diferentes povos foi a semente para a formação do ser gaúcho. Assim, inicio minha Assim, represento com muito orgulho a 29ª região tradicionalista nesta 43ª ciranda cultural de prendas, movida pela força e a coragem que herdei dos meus ancestrais indígenas. Obrigada. Assim, inicio minha prova oral trazendo a vocês um pouco do folclore do meu povo, qual crê até hoje nas histórias contadas pelos mais velhos. Então contarei a lenda da cachoeira. Há muitos anos, na queda de uma cachoeira existente na reserva indígena de Cacique Doble, há um caixão localizado bem no fundo da água. Dizem que algumas pessoas mergulharam e tentaram amarrar o caixão em uma corda e puxá-lo para fora, mas foi impossível. Nada o moveu. O caixão está todo enrolado numa enorme corrente de aço. As pessoas acreditam que o conteúdo dele seja ouro, e os mais velhos creem que é só uma pessoa capaz de tirá-lo de lá. Ela seria predestinada a isso, mas até hoje
ninguém apareceu. E o mistério continua na imaginação do meu povo. Obrigada. A poesia é a mais bela forma de contar histórias. Assim iniciou minha prova artística, declamando dos versos de Dimas Costa a poesia, a canção que a mãe cantava. Nana, filhinho, dorme, meu bem. Mamãe tá solita, papai logo vem. Com carinho, com ternura, que só as mães sabem ter, a mãe gaúcha embalava o piazito que recém havia chegado para os rodeios da vida. Era um rancho pobre, humilde, erguido lá no silêncio de uma restinga perdida. O pai, posteiro da estância, passava o dia inteirinho cumprindo o nobre trabalho. Distante do rancho amado, rodeio a parques e domas, invernada recorrida, e à tarde, acabada a lida, voltava ao rancho cansado. Mas vinha muito feliz o pobre campeiro rude, pois tinha a santa virtude de ser um pai carinhoso. E a mãe, que triste ficava no abandono o dia inteiro, corria alegre ao terreiro para rever o esposo. Um beijo terno estalava num lábio rubro e ardente, e outro beijo ecoava na fronte de um inocente. Depois, um homem dormia, enquanto uma mãe velava um piazito que sorria e uma voz meiga cantava. Nana, filhinho, que o bicho aí vem. Papai foi dormir, mamãe vai também. Reboou, porém, pelo pampa um grito de rebeldia. A ponta da lança esguia relampejou pela serra. Um turbilhão de galopes quebrou a paz da querência, e em repúdio à prepotência um eco bradava: guerra! No rancho, portas trancadas, tremendo e o peito arfando, uma mãe abandonada cantava, quase chorando. Nana, filhinho, dorme, meu bem. Mamãe tá solita, papai logo vem. Mas nunca mais o campeiro voltou ao rancho à tardinha, e a mãe gaúcha, coitada, ficou pra sempre sozinha.
pouco a pouco, a dor pungente lhe consumiu a existência. E o filho ficou no mundo, carpindo a triste indigência. E agora, uma voz alheia, de outra mãe compadecida, cantava a mesma canção pra criança adormecida. Nana, filhinho, mamãe logo vem. Mas a mamãe já não vem mais, e o papai não vem também. Prova artística. Convido o peão Luiz Gustavo para que dance comigo como dança tradicional maçanico, e logo em seguida dançaremos dos salões da Áustria para os salões do Rio Grande a valsa. Maçanico, maçanico, maçanico do banhado. Quem não dança o maçanico, não arruma namorado. Quem não dança o maçanico, não arruma namorado. Maçanico, maçanico, mas que bicho impertinente. Maçanico, maçanico, mas que bicho impertinente. Maçanico, vai-te embora, na tua casa chegou gente. Maçanico, vai-te embora, na tua casa chegou gente. Bruxinha de pano, corpo de trapo, olhos de retrós. Encantasse as meninas de outrora, que agora são mães e avós. Encontraste as meninas de outrora, que agora são mães e avós. Ninguém mais se lembra, bruxinha de pano. De ti só ficou a saudade cruel, nos trapos de chita, num fundo de mar, nos restos de linha de algum carretel.
Agradeço a atenção da comissão avaliadora e de todos os presentes. O meu muito obrigada.